Olá, boa noite. Eu sou Roberto Camargo e já está no ar o governo agora. O vice-presidente Hamilton Mourão esteve hoje no Espírito Santo e, em um dos encontros, defendeu a aprovação das reformas para a retomada do crescimento do país. Na sede do governo do Estado do Espírito Santo, o vice-presidente Hamilton Mourão tratou sobre segurança pública com o governador Renato Casagrande. No encontro foi apresentado ao vice-presidente o pacote de medidas lançado pelo Estado no começo do ano para reduzir a criminalidade. As ações foram elogiadas por Mourão, que também destacou o compromisso do governo federal no combate ao crime organizado. O presidente Bolsonaro, durante toda a sua campanha, ele se bateu por essa questão da segurança pública, que é algo que aflige a população da maioria das nossas cidades. Não é? E é algo que o povo brasileiro coloca em qualquer né, pesquisa de opinião como prioridade para ele. Também em Vitória, Hamilton Mourão participou de encontro com empresários do setor de exportação e importação do Espírito Santo. O vice-presidente defendeu reformas no país, como a da previdência e a tributária. Então nós temos que chegar a um denominador comum, conversar com as partes interessadas, os outros demais entes da federação, governadores, prefeitos. Né? Que é importantíssimo a visão de cada um sobre esse problema. Mas precisamos fazer essa reforma tributária. Ela é fundamental para que a gente avance nessa questão da produtividade. Da Assembleia Legislativa, o vice-presidente recebeu a comenda da Ordem do Mérito e, mais cedo, visitou o convento da Penha, em Vila Velha, cidade metropolitana. Construída em 1554, o santuário é um dos mais antigos do Brasil e símbolo do turismo no Espírito Santo. Um encontro hoje em Brasília discutiu as várias aplicações benéficas da energia nuclear. Confira na reportagem. A tecnologia nuclear está presente cada vez mais no nosso dia a dia. Muitas vezes está associada ao uso bélico ou perigoso. Um seminário foi realizado em Brasília para divulgar o lado bom dessa tecnologia. Ainda existe uma percepção, né, por, por ignorância, obviamente, da, de parte da sociedade, que precisa ser. Reconstruída por parte do governo. No campo, por exemplo, é possível usá-la no controle de pragas, em substituição ao uso do agrotóxico. Se você irradia com. faz o tratamento com irradiação, você elimina qualquer contaminação naquela fruta, aumenta o tempo de durabilidade e ela fica segura para consumo. O uso mais conhecido da tecnologia nuclear é na medicina, em exames com produtos radioativos, os chamados contrastes. A política nuclear brasileira já tem mais de 60 anos, com muitos avanços obtidos no setor. Uma das mais recentes pesquisas vai facilitar o desenvolvimento dos radiofármacos, medicamentos que facilitam os diagnósticos. A meta é que dentro de quatro anos o país não dependa mais de insumos importados. Daqui a 4, 5 anos, ele vai ter uma grande produção desse produto. Para que você possa aumentar e atingir muito mais a sociedade brasileira né, no tratamento médico e na parte de prevenção. Atualmente, cerca de 2 milhões de procedimentos médicos realizados no país, sendo 24% deles pelo SUS, dependem de medicamentos com tecnologia nuclear importada. A autossuficiência brasileira na fabricação desses medicamentos vai significar uma economia de 18 milhões de dólares por ano aos cofres públicos. E também um Ganho para a sociedade brasileira. Mais uma medida para controlar o fogo na Amazônia. Um decreto publicado hoje proíbe as queimadas controladas pelos próximos 60 dias em todo o país. A suspensão faz parte da Operação Verde Brasil, deflagrada pelo governo federal. E o governo agora fica por aqui. Acompanhe também nossas redes sociais. Uma boa noite para você.